O Broly foi expulso do planeta Vegeta pelo Rei Vegeta justamente porque o seu poder, né, o seu potencial era muito maior até mesmo do que o príncipe dos Saiyajins, que é o Vegeta. Mas aí eu pergunto pra vocês, será que se o Saiyajin, né, o Rei Vegeta em específico, usasse o Broly como arma para deter o Freeza, será que o Broly da criança seria capaz de deter o Imperador do Mal? Bom, é sobre isso que eu vou falar aqui nesse vídeo hoje. Então, já eleve seu Ki e se prepara, que o Super Kamehameha já vai começar. Salve galera! Aqui é o Rafael, sejam todos bem-vindos ao canal. E se você já curtiu o tema, já vai deixando o seu Super Kamehameha no like para dar aquela moral e não esquece de se inscrever no canal e também ativar as notificações para ficar por dentro de vídeos de notícias, análises, curiosidades e muito mais que envolve todo o universo Dragon Ball. Ah, e se você quiser ajudar ainda mais, já sabe, né? Compartilhe esse vídeo com os amigos que você sabe que gosta de Dragon Ball, assim como você, e também entre para o nosso grupo de membros, porque assim você incentiva cada vez mais o canal a trazer esses vídeos aqui de qualidade, especialmente para vocês. Agora chega de enrolação e vambora pro vídeo. Bom, galera, para responder essa pergunta que eu fiz a vocês lá no começo desse vídeo, né, que é o assunto desse vídeo aqui, bom, eu tenho que fazer uma análise completa, né, tanto do Broly conto do Freeza. Mas começando pelo Broly, a gente sabe o quê? A gente sabe que o Broly, ele tem a capacidade, né? Ele tem a habilidade de poder se adaptar, né, e aumentar cada vez mais o seu poder de luta conforme o combate vai se estendendo. Então, assim, quanto mais o Broly vai ficando nervoso, vai ficando furioso, ele vai ficando mais poderoso, vai perdendo o controle sobre si, né, e vai ficando mais poderoso, assim como, vamos botar assim, como se fosse um Ozaru, né? Quando o Goku se transformava em um Ozaru, ele ficava mais poderoso, porém ele perdia o seu controle. Mas isso o ajudava a cometer o que os Saiyajins faziam no passado, que é a destruição, que era o objetivo dos Saiyajins naquela época. E outra coisa que a gente também sabe sobre o Broly, e isso é um fato, é sobre o seu poder de luta quando ele ainda era uma criança. Porque quando a gente viu aquela cena lá em Dragon Ball Super Broly, quando o Paragus encontra ele lá no planeta Vampa, a primeira coisa que o Paragus vê é que ele já tinha se transformado em um Ozaru, porque estava com a armadura muito frouxa. E também, né, é a coisa principal que eu quero falar aqui com vocês, é sobre o seu poder de luta, que era de 920 na sua forma normal, na sua forma base, e sem estar agitado, sem estar nervoso, né? Quando o Broly fica nervoso, nervoso que eu falo é em combate, porque quando o Saiyajin está em combate, qualquer guerreiro que está em combate, ele aumenta o seu poder de luta automaticamente. Então o Broly, na sua forma normal ali, né, sem estar agitado para qualquer tipo de combate, ele estava com 920 de poder de luta. Então, se você pega assim em forma de comparativo ali, vamos botar como comparativo com o Gohan lá da saga do Saiyajin, do começo de Dragon Ball Z. O Gohan tinha 4 anos de idade, só que ele só ultrapassava 1000 de poder de luta quando ficava nervoso, né? Quando ficava furioso e demonstrava o seu poder oculto. Já o Broly, criança ali, né, ele já demonstrava ser poderoso mesmo sem ficar nervoso e sem esse negócio também de poder oculto. É que ele gera o poder do Broly normal. Então, se o Broly ficasse nervoso, coisa que o Broly fica com facilidade, ele poderia muito bem aumentar muito mais o seu poder de luta. Então, se você pega o Gohan ali, que tinha praticamente 1 de poder de luta, né, ele era muito fraquinho, o Gohan, naquela época, mas quando ficava furioso, ele ultrapassava 1000 de poder de luta, inclusive, né, ultrapassou o poder do Raditz lá no começo de Dragon Ball Z. Então, se você pegar, trazer isso pro Broly, com o Broly nervoso, já com 920 de poder de luta, na sua forma base, então, se ele ficar nervoso, o poder dele vai se multiplicar cada vez mais. Então, isso pode deixar o Broly com um poder muito além da compreensão, né? Porque se o Gohan ficava, por que o Broly não pode ficar também? E só o fato de curiosidade, o Gohan multiplicava o seu poder naquela época por mais de 1000 vezes. Então, o Gohan tinha 1 ali de poder de luta. Então, quando ele ficava furioso, ele multiplicava o seu poder por mais de 1000 vezes. Até porque ele chegou a um poder de 1300 e pouco, se eu não me engano. Então, você vê aí que o Gohan multiplicava o seu poder por milhares de vezes quando ficava furioso. Então, se o Broly fizesse isso, ele ultrapassaria, ele chegaria à marca de mais ou menos aí 1 milhão de poder de luta, que é bastante poderoso para uma criança, sabe, bebê Saiyajin. Mas agora, mudando de assunto, mudando de personagem, agora trazendo para o lado do Freeza, a gente tem ali o Freeza, né, que naquela época ele já conseguia se transformar. O Freeza assumiu ali que ele controlava o seu poder naquela sua primeira forma. Então, a gente já pode ter certeza que o Freeza conseguia se transformar, né, naquela época. Então, vamos supor que o Freeza
encontrasse ali com o Broly, ou os Saiyajins pegassem o Broly para usar o Broly como arma para enfrentar o Freeza, o Freeza teria que automaticamente ele usaria as suas transformações gradativamente, né? Como ele fez lá em Namekusei. E outra coisa que a gente tem certeza em relação ao Freeza é que quando ele utilizou 100% do seu poder, ele chegou, alcançou a sua última transformação e usou 100% do seu poder, ele conseguiu rivalizar ali com o Goku transformado em Super Saiyajin lá em Namekusei. Já o Broly, na sua forma adulta, tomou um pau do Vegeta, né? Tomou um esculacho do Vegeta lá no filme Dragon Ball Super Broly, quando o Vegeta se transformou em Super Saiyajin. Mas isso, galera, foi no começo do combate. Não se confundam, no início do combate o Broly tomou um pau. Então a gente pode pegar aquele poder do Broly pra trás, que o Broly não seria capaz de derrotar um adversário, um inimigo que estivesse no mesmo nível, né? Que se encontrasse no mesmo nível que um Super Saiyajin. Isso tá certo? Não, até porque o Vegeta de Dragon Ball Super Broly era um Super Saiyajin muito mais poderoso do que o Goku de Namekusei. Por que eu tô falando isso? Porque o seu poder base aumentou consequentemente com os seus treinamentos que ele fez durante toda a sua trajetória até que chegasse em Dragon Ball Super Broly. Então toda vez que ele se transforma em Super Saiyajin, o seu poder, que era bem mais alto do que o Goku naquela época, multiplica por 50, então ele estava muito mais poderoso. Digamos que o Vegeta ali era o Super Saiyajin perfeito, o Super Saiyajin na sua forma, como posso dizer, no seu poder mais pleno que teve em Dragon Ball. Assim como o Goku ali conseguiu alcançar aquele Super Saiyajin lá na Saga Cell, o Vegeta também conseguiu alcançar esse Super Saiyajin, só que como ele estava mais poderoso na sua forma base, ele ficou muito mais poderoso, né, do que o Super Saiyajin do Goku lá em Namekusei. Mas como disse lá no começo do vídeo, o Broly vai se adaptando. Conforme ele vai ficando mais furioso, mais nervoso, ele vai se adaptando ao poder do adversário e acabou superando, depois superando o Vegeta facilmente, né? Rapidamente ele superou o Vegeta, transformado em Super Saiyajin, mesmo ele sem se transformar em Super Saiyajin naquele momento. E isso demonstra, né, todo o potencial que o Broly sempre teve. Ele só não evoluiu lá no planeta Vampa, por quê? Porque não teve um adversário à sua altura, né, ou mais poderoso para ele enfrentar e superar, e se adaptando cada vez mais ao todo o seu potencial, todo o potencial que ele tem dentro do seu corpo. Então assim, se o Freeza, falando do Freeza agora, se o Freeza de Namekusei, ou o Freeza naquela época, lutasse contra o Broly lá no planeta Vampa, se o Freeza fosse fazer a mesma coisa que ele fez em Namekusei, com Vegeta, com Piccolo, com Gohan, até mesmo com Goku, ficasse brincando ali, se vangloriando do seu poder, consequentemente, aconteceria o quê? O Broly ficaria nervoso, cada vez mais nervoso, não daria tempo do Freeza ir aumentando o seu poder com as suas transformações a tempo de ele conseguir derrotar o Broly ia se adaptando, e consequentemente o Broly ia acabar derrotando o Freeza, né? Porque ele ia se adaptar ao poder do Freeza e ia superar muito rapidamente, coisa que a gente viu no filme Dragon Ball Super Broly. E mesmo que ele fosse uma criança, galera, é que eu falei aqui agora, ele não superou esse poder antes do Super Saiyajin, porque ele não tinha enfrentado nenhum adversário à sua altura ou mais poderoso do que ele. Então ele ficou com aquele poder ali, base dele ali, até que se enfrentasse o Goku e Vegeta no filme Dragon Ball Super Broly. Então agora sim, respondendo a pergunta do começo do vídeo, se o Broly venceria, né, se o Broly criança venceria ou não o Freeza 100%, bom galera, se o Freeza fizesse a mesma coisa que ele fez em Namekusei e ficasse brincando, o Broly consequentemente venceria o Freeza, porque ele ia se adaptar ao poder do Freeza rapidamente e superaria o poder do Freeza e derrotaria ele, ó, facilmente. Agora, se o Freeza inicialmente desse um golpe final ou lutasse com 100% do seu poder de começo, eu acho que ele derrotaria. Mas acredito que seria muito, muito difícil do Freeza fazer isso. Até porque o Freeza, naquela época que o Broly era criança, né, há 40 anos atrás, o Freeza era totalmente diferente do Freeza de agora, que chega botando pra quebrar. Então, ele, acredito eu, que ele faria a mesma coisa que ele fez em Namekusei. E o Broly, sim, o Broly derrotaria facilmente o Freeza naquela época. Mas é claro que essa é só a minha opinião. Agora eu quero saber a de vocês. O que vocês acham? Você acha que o Broly derrotaria, o Broly criança, conseguiria derrotar o Freeza 100%? Mesmo o Freeza que bateu de frente com o Goku e Namekusei? Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Muito obrigado por me acompanhar até o final desse vídeo. Eu fico por aqui. E pra vocês, um Kamehameha!